Ladies and gentlemen, welcome. Welcome back. Now I will introduce our colleague, Fabio Rezende Prado dos Santos. He is from Brazil, and this conference will be in Portuguese. Our colleague Fabio is wearing face mask because he's in his working environment and it's mandatory. Okay? Então, caros colegas, o nosso colega Fábio dos Santos está no ambiente de trabalho e por esse motivo ele está usando a máscara facial, ainda é mandatório. O Fábio é graduado em Engenharia Mecânica pela Universidade de Brasília. Ele é mestre em Ciências Mecânicas pela Universidade de Brasília, com título obtido em 2013. E as linhas de pesquisa que o Fábio trabalha são propulsão de foguetes e sistemas espaciais. Atualmente, o Fábio é tecnologista na Agência Espacial Brasileira. E ele trabalha auxiliando o acompanhamento de projetos na área de transporte espacial e licenciamento. Ok? Muito obrigado, Fábio. A palavra está com você. Boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite, agradeço pela hospitalidade aí do senhor Luiz e do senhor Walter. Eu estou muito contente de participar aqui do evento. É muito importante esse evento porque está nos ajudando a divulgar. A gente sempre pensa como divulgar o Programa Espacial Brasileiro e tendo uma oportunidade como essa, parabenizar por duas coisas, pelo quase 30 anos de jornal e também pela conferência. Parabéns a vocês. E vamos trabalhar agora, né? Fui provocado para fazer uma palestra e a gente achou um tema interessante, é o desenvolvimento de veículos lançadores no Brasil. Então, começando aqui a minha palestra, eu queria só mostrar um pouco como funciona aqui a hierarquia. A gente é a Agência Espacial Brasileira, eu estou debaixo da diretoria de gestão de portfólio e aqui eu coloquei algumas fotos do que a gente trabalha. A gente trabalha com meios de solo, né? Nós temos uma coordenação de infraestrutura de segmento de solo, aqui a gente consegue ver Natal, Alcântara. Trabalhamos na área de veículos lançadores, então a gente já tem aqui uma foto do VLS, do VLM e também na área de satélites. E aqui a gente já mostra o Cibers, o SGDC, o SEPENS, que é também um microsatélite, SCD. E a EB é responsável principalmente por coordenação do SINDAI, então ela faz essa coordenação entre os institutos de tecnologia, a exemplo o INPE, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o Instituto de Aeronáutica e Espaço, que já está voltado para a área de veículos lançadores, a academia, que a gente entra nas universidades, e também a própria indústria, tentando fomentar essas três áreas, fazendo elas dialogarem e produzir toda essa tecnologia essencial para a nossa área aeroespacial, certo? Então, eu vou falar um pouco sobre o histórico, né? A gente está falando sobre o desenvolvimento de veículos lançadores no país. E quando começou tudo isso? Querendo ou não, é motivado pela guerra, né? Então, em 1809, é o primeiro fato que se encontra sobre o uso de foguetes no país, né? Então, o almirante Sidney Smith, só para lembrar vocês, em 1808, ele foi responsável pela escolta da família real portuguesa de Lisboa até o Brasil, Rio de Janeiro, né? Então ele acabou ficando por aqui e resolveu fazer uma demonstração dos foguetes com greve, justamente porque era um item da artilharia britânica, é marinha britânica, e era usado, ou seja, os foguetes já eram utilizados para a guerra, e eles tentaram fazer uma apresentação desses foguetes na Quinta da Boa Vista para o príncipe Dom João VI. Acontece que o foguete de congreve, ele é típico daquele foguete de busca-pé de festa junina, ele sai todo desgovernado, então acabou que nenhuma dessas demonstrações o foguete sai descoordenado, acertou o jardim do príncipe e ele não achou interessante o foguete, então achou meio ruim fazer esse investimento aqui para o país comprar foguete. E já data também um registro de fabricação de foguetes já em 1925, mas isso também foi sem sucesso, tá? Mas voltando um pouco atrás no tempo, em 1850, se não me engano, em inglês, um engenheiro inglês chamado William Hale, ele começou a utilizar esses foguetes de congreve e melhorou eles utilizando um spin no final, colocando umas paletas, colocando um vórtice no final do foguete,
E aí eles foram adquiridos pelo governo brasileiro, porque já eram mais estáveis. Então, apenas para ilustrar aqui para vocês como é que era um foguete de Kongreve, né, que é basicamente aquele, parece muito com um foguete que era encontrado na China antiga, é basicamente, só que ele era estabilizado aqui por meio de varas, né, por meio de essas hastes compridas. E aqui eu coloco dois links para vocês olharem depois no YouTube, para ver se vocês acharem bem interessante como é que eles eram tão imprecisos. Nesse primeiro vídeo, logo acima, mostra que tentaram fazer o teste para demonstração três vezes o foguete falhou,